como o prometido é devido, cá está ele. Novamente, a nossa barcaça. Sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal, JM Views comigo, Jorge. Aproveitem já para subscrever o canal, pessoal, já sabem. É muito importante para não perderem nada, estarem sempre aqui em cima de tudo. Ora, o que é que eu tenho comigo aqui hoje? Tenho comigo um novíssimo Série 7. Aqui na sua 7ª geração, creio que é isso. Depois de vos ter apresentado o i7, porque como eu vos disse, o i7 foi o primeiro a chegar ao nosso mercado, e agora chega ao Série 7. O interessante disto é que, de facto, esta plataforma já é adaptada para o veículo elétrico, ok? Portanto, isso faz sempre muita diferença. Mesmo a nível dinâmico, já sabemos, a disposição do peso, tudo isso tem influência na condução. Pronto, e portanto, eu já vos apresentei o i7, e a unidade que eu trouxe do i7 era até uma unidade, tinha algum equipamento, mais equipamento, e portanto, evidentemente que vou deixar isso na descrição, não foi há muito, foi recentemente, primeira review em português ao i7, primeira review em português agora ao Série 7, e portanto eu vou deixar isso na descrição para depois vocês verem tudo em detalhe, porque eu no i7 falei, mostrei-vos o carro todo, tudo o que é inovações, que eu não vou estar naturalmente a focar aqui, foi um vídeo gigante, um dos maiores vídeos que eu fiz também desde que comecei o canal, falei tudo, e do que é mesmo específico, por exemplo, as aberturas de porta, tudo isso, inovações de facto deste carro, o sistema de luzes, para lavar as câmaras, enfim, mostrei-vos tudo e mais alguma coisa. Portanto, falei também das medidas, como é lógico, tudo no geral, da mala, tudo, ainda que este tenha uma diferença, quer dizer, em termos de mala tenho uma diferença, isso posso indicar já, o i7 creio que eram 500 litros, estes são 540, portanto este é o máximo que podem ter porque isto é um térmico, estou-vos já a adiantar, este é um térmico, 100% térmico, aqui a diesel, e a única que temos na Europa, no nosso mercado. Se for, por exemplo, um plug-in, que também ainda não temos, não sei se já estão a chegar ou não, mas estou muito curioso, esse acho que tem à volta de 525, portanto aqui a capacidade da mala muda consoante a versão, é relativamente normal. Portanto, aqui é uma das maiores diferenças talvez para o i7 em termos de litros de capacidade, tem um bocadinho mais, para tudo o resto é, acredito que seja praticamente o mesmo. Portanto, quem quiser ficar a conhecer tudo sobre esta nova geração do i7/série 7, vá ver essa review, eu vou deixar na descrição e vão ficar maravilhados porque é uma loucura. Hoje, o que é que eu tenho aqui? Tenho comigo o Série 7, neste caso o térmico, um 740D, portanto, hoje vou-me só focar nisto e no que é, no que diz respeito aqui aos térmicos. Foi o que eu disse que ia focar quando trouxe o i7. Portanto, de facto, não vale a pena estar a falar demais, iremos estar a perder tempo. Vamos só focar nisso, na performance também, no fundo, na capacidade dele. Vamos tentar fazer um drag, lógico, quero sempre aproveitar, porque ainda que uma coisa que me tenha surpreendido, a nível de potência é um bocadinho menos, mas, enfim, achei um bocado estranho. Tivemos um downgrade a nível de potência, comparativamente a outros blocos 40D, que eu já trouxe até muitos. Mas pronto, vamos ver o que é que conseguimos sacar dele, estou muito curioso, num carro que, enfim, tem o peso que tem, não é? Não precisamos de falar, o i7, naturalmente, ainda mais pesado, um dos carros mais pesados onde eu andei. Eu, por acaso, no i7, não sei se foquei isto, este carro é mesmo muito grande, são mais de 5 metros, porque agora, o Série 7, já não, antes tinha aquelas duas carroçarias, que também é típico da Mercedes, o normal e o longo. Nós aqui, onde é que conseguimos ver bem a distinção do longo? Claro que olhamos para ele de lado e o carro parece maior, mas é na porta traseira, essencialmente a porta traseira é sempre maior. Agora o Série 7 ou i7 só vem nesta carroçaria. E isto porquê? Porque este carro tem mais impacto nos mercados norte-americano ou na China. E aí eles, por norma, preferiam sempre as versões longas. Portanto, a BMW quis simplesmente tirar a outra porque não faz sentido. Se o carro aí é onde se vende mais, vamos só apostar no que se vende mais. Portanto, agora, para o nosso mercado europeu, lá está, não faz tanto sentido ter uma coisa tão grande, principalmente aqui para Portugal, né? Noutros países da Europa, se calhar ainda vá a Alemanha, por aí, não sei. Mas pronto, eu não, acho que não tinha focado isto no outro, fica aqui a referência. Uma coisa, eu vou já começar por falar aqui de algumas coisas do interior, porque a configuração dele é diferente. Este também temos o Pacam, brutal, também tínhamos no i7, mas a configuração é diferente, temos opcionais diferentes, portanto, se calhar vou falar disso agora, do que é que temos aqui diferente, interior e tal, vou focar as motorizações, depois vamos tentar fazer o drag e então depois vou terminar só para vos mostrar o carro por fora, num walk-around muito rápido, essencialmente vai ser isto. Eu reparei logo, este tem as nossas colunas Bowery Wilkins iluminadas, acho que isto vai até 18 altifalantes, dá para fazer aquele teste de som, é uma coisa incrível. Os bancos tremem, ok? Tipo ao ritmo da música, temos aqui integrado também, vejam isto, nesta estrutura, em fibra de carbono, não sei se é mesmo só imitação, mas é brilhante, é só brutal. Brutal isto, olharmos,
de facto tem um impacto visual gigante. O outro tinha aqui madeira, aquela madeira, o i7 que eu vos trouxe. Pá, é só belíssimo. Mas eu acho que a nível de colunas, este por acaso aqui tem mais, porque o outro nem sequer tinha isto iluminado, nem tinha esta estrutura, não me recordo bem. Pá, isto é só incrível. Eu também acho que já trouxe mais BMWs com isto. Eia, mas é uma coisa louca. Uma coisa que não temos e que tínhamos no i7, o Pex Swarovski, com os cristais de vidro. Isto aqui, por exemplo, é metal normal, metal ou plástico, nem sei. O outro tinha, e tinha aqui também algumas coisas para ligar isto e tal. Lá fora tinha nos LEDs, este não tem. Ele também faz os efeitos, mas não tem os cristais de vidro, que dá um efeito espetacular. Também não temos a nossa Iconic Glow, que é os rins iluminados. Isso é um opcional, dá para desligar ou não, mas aqui também não temos. Pronto, portanto, isto aqui já sabe, são tudo opcionais. Eu vou-vos já indicar o preço do carro, portanto, podemos também começar por aí, porque, enfim, de base, o 740D começa ali nos mais de 130 mil euros, ok? Enfim, já é, de facto, uma loucura de preço. Mas esta unidade que eu tenho aqui já vai aos 171 mil de PVP. Eu creio que não é muito diferente do i7 que eu vos trouxe, o elétrico. Acho que estava mais ou menos no mesmo. Agora tinha que ir ver, mas de facto é surreal. Portanto, não me admira os próprios EQS da Mercedes e o Classe S, que é o que estão para estes. E pronto, se formos buscar um Audi A8, é mais ou menos o mesmo, mas de facto é uma alarvidade de preço. Quer dizer, não é surreal no nosso mercado, não faz grande sentido. Porque de facto aqui, vejam o que é que já temos em opcionais, quer dizer, à volta de 30 mil euros, tudo é opcional também. Quer dizer, ele de base, claro que já traz muita coisa, estes carros já trazem muita coisa. Mas ainda há muita coisa que se pode meter. Este, por exemplo, não tem bancos ventilados, o outro tinha. Este só tem aquecidos e volante aquecido. Pronto, com esses níveis todos, tem que mergulhar aí no menu. Agora, uma coisa transversal, de facto, a todos eles. E atenção, porque a própria disposição de peso deste para um i7, o i7, pronto, sendo um 100% elétrico, baterias e tal, aquilo é uma alarvidade de peso. Mas a ride, pá, o conforto da condução disto é uma coisa de outro mundo, é surreal, surreal. E depois aqui temos várias coisas que hoje em dia já são conhecidas no mercado, mas temos também o eixo direcional, que eu aproveito para vos dizer, ele não vira tanto quanto o Mercedes, por exemplo, um EQS. E eu reparei isso também quando trouxe aqui um EQE 43, aquele AMG. Mas pronto, em manobras pequenas vira, para auxiliar, portanto para nos dar mais ângulo, e em velocidades superiores, velocidade de cruzeiro, ele vira no mesmo sentido para vos dar mais estabilidade. Aqui, em conjugação com a suspensão pneumática, que podemos subir e descer, também temos o botão, ele também tenta manter sempre o carro nivelado. E isto é brutal, porque no nosso head-up display, para além de toda a informação que é projetada, que é mais do que muita, também temos a realidade aumentada com as navegação, enfim, uma loucura. Mas ele projeta também ali um gráfico que nos dá o nivelamento do carro. Pá, é incrível, de facto. Vocês não estão a perceber, é o conforto de condução só mesmo estando aqui e sentindo. Mas a qualquer velocidade, isto é só uma coisa absurda. Uma coisa absurda. E a capacidade que ele tem mesmo assim de resposta é fenomenal, sinceramente. Isto impressiona muito. O carro parece... Os movimentos são tão suaves, às vezes parece um barco, parece que estamos em água, a flutuar, blá. Ai, é só brutal. Em conjugação com estes tofos, aqui todos em pele, não sei se isto é verdadeira imitação, estes têm o apontamento do M, por ter o PEC M, os cintos têm o apontamento do M também. Curioso, porque a chave não tem, e eu creio que nestas novas chaves que começaram a sair, eu acho que quando tivesse o PEC M, aquilo tinha lá as listas, mas eu não encontro, não sei se há alguma chave específica, pronto. Mas de facto os tofos são autênticas poltronas. Este, por exemplo, também não tem massagens. O outro tinha, acho que este também não tem, já andei aí. Portanto, tudo isto são opcionais. E as massagens são é uma coisa doida, pô. O que eu experimentei no i7 são muitas mesmo, dá para optar uma data de coisas. Ele agora vai-me aqui corrigir. Também temos assistente de faixa, uma série de assistentes à condução, lógico, sempre a monitorizar tudo, ler os sinais de trânsito, cruise control também, adaptativo. Jadilho fantástico sempre, as luzes ambiente, pronto, isso aqui é o específico do 7, isto muda tudo consoante os modos de condução, podem mudar também a intensidade, o jadilho é incrível iluminado também, é só fantástico, este carbono aqui é de facto fenomenal. Este aqui, a nível de configuração interior também me parece diferente, os tons, o outro tinha umas madeiras, este não tem, este é mais assim preto, mais agressivo, mais a dar com o PEC-M, mas por fora tem uma das cores que eu mais gosto também. Aí, epá, é brutal, e quando dá o sol aquilo fica noutros tons, eu já trouxe vários BMWs com esta cor, epá, é incrível, a conjugação com o PEC-M, é só brutal. Aqui, claro, para interior eu preferia se calhar outros tons, mais acastanhados, mas isto, pronto, no nosso mercado é de facto o que sai mais, o que as pessoas costumam gostar mais.
Sistemas de enfoitamento e quadrantes, também acho que não vale a pena focar, é tudo igual, este 12.3, este 14.9, pronto, tudo e mais alguma coisa, eu agora venho com a nossa câmara. Eu também expliquei isto tudo no i7, portanto agora não vou focar, podem mudar os estilos todos, as informações lá projetadas. Pronto, aqui temos naturalmente também a navegação. Esta câmara é só uma... Pessoal, vejam-me isto sempre, o tempo inteiro a monitorizar isto. É incrível, a definição disto, pá. Nós temos câmaras aqui, lá à frente temos os sensores de lado, que eu depois é que me percebo que os sensores é de facto para as portas, não é? Porque as portas não podem abrir se tiver carros, se detectar uma pessoa. Temos sensores e câmaras que fazem aqui a vistoria a tudo, pá. É... Pronto, o menu, aqui o nosso iDrive. Acho que a BMW já tem aqui um novo. Já está aqui, já está, não tem, mas já está em processo a desenvolver um novo sistema de infotrainment. Vamos ver. Pronto, houve aqui coisas que eu de facto não gostei, este menu. Pronto, acho uma parvoíce isto, meu Deus. Agora só aqui uma coisa que eu tenho curiosidade, vou ver os consumos. Este carro é muito recente. E agora ligou-se. Calma, aqui vai sempre o nosso carro a monitorizar também. Adoro isto, vejam. Ah, está, agora vou pôr o pisca. Ah, está o pisca. Faz aquele efeito fantástico também. 8.7, acho que quando peguei nele estava 8.5. Não é nada mal, pá. O peso dele para a motorização, 8 e tal, nada mal, pá. Muito bom isto. E agora, se calhar, vamos aproveitar essa deixa para vos falar já dos blocos. Ia bem, isto é tanta coisa. Conteúdo. Conteúdo adaptativo. Cá está, aqui é que tem o carro, o estado do veículo e então os nossos dados da viagem. Pronto, vou voltar à navegação. Toda esta consola também é, de facto, igual. O nosso seletor. Epá, lá está. Aqui a BMW ainda mantém. Não é tudo completamente digital. Eu gosto que mantenham aqui o botão para o volume físico. Tem aqui as botões do, pronto, para mudarem os modos de condução, que também é tudo igual. E também temos os nossos Relax Digital Art, que ele muda tudo, faz aqueles efeitos todos incríveis. Podem ativar aqui as câmaras, ele agora se calhar não vai ativar, e depois é o típico iDrive. Temos Inductive Charge, isto para os porta-copos acho fantásticas, portinha, o nosso apoio de braço majestoso, a abrir em dois, pronto, isso é tudo a mesma coisa. Agora, blocos, portanto, focando o que é térmico, o que é que nós temos? Houve aqui algumas alterações, pai, algumas que eu não estava à espera. Este 740D, portanto, que é o que eu tenho aqui, é evidentemente o 3 litros, 6 cilindros. Continua tudo igual. Tem também o sistema 48 V Mild Hybrid, melhorar os consumos e a eficiência, enfim. Pronto. Hoje em dia é muito comum para ser um bocadinho mais amigo do ambiente. Mas o que é que aconteceu? Se vocês se lembram, antes, não há muito tempo, os blocos mais atuais da BMW 40D começaram com 320 cavalos e depois aumentaram para 340. Este tem um downgrade, ou seja, temos um carro mais pesado, mais volumoso, quer dizer, maior em tudo, e depois tem menos potência, são 300 cavalos e 650 de binário, ok. E depois temos aqui o famoso boost, também há neste, e no i7 também, ok, dá-nos aqui aquele extra boost, vá, durante uns segundos, durante um bocadinho, e aí vê o binário aumentar um bocadinho mais, para 670, mas não é uma diferença assim muito grande. Mas de facto, 300 cavalos para um... já não temos 730, ok, também não fazia muito sentido, eu sempre disse isto nesta carroceria. Mas 300 cavalos parece pouco, não é? Então já vamos fazer... O carro anda muito bem, sem dúvida alguma, a dinâmica é fantástica, não precisamos muito mais. Mas sabe a pouco, pá, para um carro destes, porquê é que não manteram os 340 cavalos? Isto provavelmente tem a ver com essas normas ou com o próprio sistema Mild Hybrid, é esquisito, não é? Vir de 340 para 300. O binário é sempre elevado e aqui é o que faz muita diferença nestes carros, mas não percebi muito bem o porquê. Portanto, a diesel é só isso que temos, X-Drive, com a nossa caixa Steptronic, é sempre doido, fantástica. Portanto, isso aí é sempre igual, quer dizer, é um compromisso que nós já conhecemos e é bom. Agora, gasolina, e aqui é que vem de facto o que começamos a perceber e começa a deixar cada vez mais triste, porque começamos de facto a perceber isto, a mudar a olhos vistos. Já não temos gasolina só, ou seja, o que tínhamos antes como o 740i, não temos, com os 380 cavalos, não há aqui na Europa, não temos 760, ou M760 aqui na Europa, não há nada. Aqui só temos ou este diesel, ou então elétrico, ou então os plug-in. E nos plug-in é que podem depois ter gasolina. Mas nos plug-in há dois que, enfim, eu estou mais ansioso por um, naturalmente, porque vão ser plug-ins muito fortes. Mas muito fortes. E depois já sabemos que o incremento, a parte elétrica, aquilo dá-nos aquele boost, aquilo há de ser uma loucura. Estou muito ansioso. 750E e o M760E. Querem saber a potência? O 750E já vem com 481,89. Assim uma coisa, quase 500 cavalos. E o M760E, e o M a indicar de facto que é algo já mais esportivo, não é? Vem com 571, é isto, quase 600 cavalos. O mais potente de toda a gama, que eu indiquei no i7, vai ser o i7 M70. Portanto, os M's, as variantes M's dentro dos elétricos, também já temos alguma. O M50, que eu vos trouxe no i4, temos o M60 para o iX, queria muito trazer um, mas ainda não surgiu a oportunidade.
E então o i7 vai ser o mais potente de todos, M70, com 660 cavalos. Bem, isso também já vai doer. Mas pronto, aqui estou muito ansioso pelos plugins, acho que já devem ter de facto uma jarda, uma coisa incrível. Pronto, e este aqui é o mais baixinho da gama. É o mais acessível, é o de entrada. O nosso 740D, que já é uma loucura. Pá, tração integral, o carro tem uma, de facto uma tração incrível. Quando desligamos o controle de estabilidade, que dá, pronto, mergulhando aí no sistema, se meterem no Sport, ele assume já o traction, ou então desligam completamente. Se desligarem completamente, é um BMW, portanto, rear wheel bias, conseguem atravessar isto na maior, e é muito intuitivo mesmo o carro. É que a carroceria, o carro é tão grande, eu digo-vos, olhando para fora, eu nunca diria que o carro era capaz de fazer aquilo que é capaz de fazer. Claro que temos que saber, não é, o que estamos a fazer, mas para mim, eu conduzi isto tão bem, mesmo no limite, saí deste curva, lá vai o rabo, aí é brutal, pá. Aí é um BMW assumidamente sempre. Claro que não tem um piso de suspensão tão rijo, não é tão dinâmico, sentimos muito o peso dele, entradas de curva, pá, não é fácil, não é esta carroçaria, aí, mas já dá um gosto brutal, honestamente, conduzir este carro, mesmo no limite, que não é um carro para isso, não é? Este é um carro para isto, cruising, autoestrada, meter cruise control a 200, não é aqui, ou 250, o que for, a esgotar quadrante e lá vamos nós, de facto com este conforto todo, bancos aquecidos, volante. Mas a performance que já conseguimos ter e a dinâmica que já conseguimos ter nisto, e eu também falei disto no i7, é notável, surpreende muito. Eu por acaso acho que ainda há mais, porque depois é isto que de facto é chato, porque há mais blocos fora do nosso mercado, era o que eu estava a dizer, vocês ainda podem ter, porque aqui não temos, só os Estados Unidos, acho que China, e, enfim, Emirados Árabes Unidos, enfim, há depois outros blocos, há depois outros mercados que têm blocos específicos, vocês acham que ainda podem ter isto no 735i, que é um 6 cilindros a gasolina, e depois o V8, que é o 760i, ainda tem, ainda existe, que é aquele bloco com 500 e tal cavalos também, que tinha 530, no nosso mercado não há, portanto, ainda podem ter de facto isto com um bloco só gasolina interessante, com som interessante, dentro do que é possível, mas pronto, aqui para a Europa, infelizmente já não temos nada disso. O que é que foi, Fino? O que é uma pena, pá, não percebo. Eu percebo na medida em que não tem tanta saída, se calhar, e esses são mercados que têm... A aposta é maior forte nesses mercados. É, pá, gosto tanto deste Série 7 também. 740D, lindo. A evolução, de facto, disto, brutal. Mas é uma pena não termos já isso aqui. Quer dizer, não nos ser dado essa possibilidade, só importando, né? Provavelmente, mas pronto. Eu gostava muito, pá, um 760 disto, a gasolina, só gasolina, ainda mantém, de facto, ainda dá aquela chamazinha do purismo. Mas pronto, é o que há. Bem, agora já nos encontramos mais à frente, vou terminar depois só para fazer o drag, e então depois só um walk around por fora para nos despedirmos, mas está aqui, é o novo Série 7, completamente diferente, pá, um carro fantástico, é formidável isto, não há muito a falar, os materiais, pronto, isto aqui também é tudo igual, na medida em que tudo materiais nobres, peles, soft, é assim. Já falo. Launch control ativo. Ei! Bora! Bora, Série 7! Ei, pai, és tão pesadinho! Bora, vamos para o quarter mile! Vamos embora! Ih, o que é isto? Pessoal, antes aqui de falarmos, pronto, fiz o launch control, tivemos de ser aqui rápido, metemos o Sport. Assumo o traction e caixa no Sport, só isto. E por acaso esqueci-me de meter o boost. Isto se calhar faz alguma diferença. Deixem-me ver já agora. Aí, mas mesmo assim não sei se. Bem, se iria fazer diferença. Isto surpreende, pá. Vamos então aos números. Aqui a marca indica. Eu vi duas informações, mas eu creio que
Vi uma 5.8, mas eu acho que é o 6.3. A marca indica para este, porque de facto faz sentido, temos menos potência. São 300 cavalos, não é? A marca indica para este, acho que são 6.3 de 0 ao 100. Nós fizemos 0 ao 100, 5.49. E eu não ativei a patilha do boost. Por acaso esqueci-me. Se calhar iria fazer diferença. Epá, isto é já uma loucura. Isto estava à direita, as condições fantásticas. 5.49. É que de facto é assim, é que vale a pena fazer este tipo de testes. É nas melhores condições, pá. Isto às vezes os resultados surpreendem muito. Está tudo seco hoje, tudo perfeito. 5.49. Percebam o que é que... Epá. Quando eu vos digo que isto já surpreende, está aí à vista. 5.49 num carro com este peso, com tudo este volume, este tamanho, e muito melhor do que diz o fabricante. Mas muito melhor, já esqueçam. 5.49, pá. De facto é notável. Os 400 metros, 13.60. Ui, 13.60, estou muito curioso para ver isto nesta tabela. 13.60, anda ali taca-taca com os i30Ns e Type R's. Ei, um carro destes, pá. É um 740 a diesel. Percebam a performance disto. Muito por culpa da caixa também, esta Steptronic brutal. Nós sentimos mesmo a passagem da troca de caixa. Tá, tá. É brutal mesmo, pá. Eu agora vou meter aqui, para meter o boost, o i7, como não tinha patilhas, era só pressionar aquilo. Aqui temos patilhas. Vocês têm que pressionar mais tempo. Assim, pressionam. Já está. 10 segundos. Vou meter aqui. Quarta. Pressionar. Vejam. Temos mais boost. Temos aqui o Redline. Como se fosse um carro desportivo. É pá, e de facto... Nós, o que acontece aqui é quase nós nem damos pela velocidade. É uma coisa estranha. É que o carro, de facto, nós não damos pela velocidade. Isto a 200 e tal, parece que vão parados. Uma loucura isto, pá. Ai, a que números vou treinar? Nunca pensei, pá. 5.49 de 0 ao 100, 13.60. One shot, one kill. Se calhar se fizéssemos mais ia dar melhor. Fenomenal. De facto, acho que isto espalha bem. Não preciso estar a falar. Não preciso estar a falar. Cenário magnífico, estamos aqui em Troia, no final de dia, para terminarmos as gravações do nosso set. Deu para fazer bastante autoestrada, até apanhar o ferry, que é de facto onde este carro se sente muito bem, acho que ficou perceptível. É um estradista nato, simplesmente com talvez cada vez mais conforto, mais tecnologia, mais coisas para nos entreter e desviar-nos, se calhar, do propósito que é conduzir, mas cada vez o mercado segue essa tendência. Bem, por fora, só para terminarmos, a cor é diferente do i7 que eu vos trouxe, uma das que eu mais gosto, acho de facto incrível. Tem todo um aspecto bem mais agressivo, não sei se terá, eventualmente acho que tem o pack Shadow, que nos dá tudo em preto, o chamado Chrome Delete, os próprios rins, tudo aqui em preto, agora está tudo fechado, e está abre depois para controlar o fluxo de ar, porque aqui sim temos um bloco térmico, nossos 6 cilindros, 3 litros, fantástico. Os radares aqui escondidos, as nossas câmaras, os guis, pronto, isto já vos mostrei para limpar as câmaras. O que é que este não tem face ao i7 que dá um efeito espetacular muito aqui na dianteira? Os cristais de Swarovski. Nós temos o LED, isto é tudo full LED, agora já não existe laser, eu vos expliquei-vos, é só LED. Mas de facto, quando temos os cristais de vidro, toda esta estrutura é mais interessante. Mesmo quando abrimos o carro, fechamos, aproximamos, dá uns efeitos muito mais interessantes. Aqui também dá, mas não é tão interessante. É só mesmo LED e depois não temos a nossa Iconic Glow, não temos a grelha iluminada, é opcional também. Muito provavelmente, muitos de vocês, se calhar, vão preferir isto assim, não é? Mais simples, mais sóbrio, mais conservador. Portanto, aqui temos talvez uma frente um bocadinho mais normal, com os nossos rins mega gigantes, que também têm gerado uma discórdia incrível. Temos o pack desportivo, portanto, toda a dianteira muda um bocadinho, fica mais agressiva. Isto aqui está aberto para fluir o ar. E depois aqui de lado, pronto, já sabemos que é este banheirão, mais de 5 metros, bem mais até. Temos o nosso badge M, a indicar que temos o pack M. As jantes, mais uma vez, vão de 19 a 22, este monta 21, acho que o i7 também já montava umas de 21. Bem desportivas também, só que nem parecem, honestamente. E porquê? Porque todo o carro é gigante, ainda temos algum pneu e, portanto, acho que aqui se calhar só mesmo com as de 22. E lá está, isto já são 21 polegadas, mas o conforto que nós já sentimos é absurdo. É completamente absurdo. São 21 polegadas, vejam isto. Com dois tons, um cromado, elas são identificadas M, a pinça também, em azul. Portanto, isso mantém-se. Pronto, e depois
Isto é o nosso famoso Hofmeister Knick, ou Kink, nunca percebi muito bem como é que é, no nosso pilar C, a filosofia design típica da BMW. Tudo aqui em preto, esta estrutura. Vá, vocês querem ver, pronto, a nossa porta elétrica, com o tablet aqui dentro, pronto, mais uma vez, alerta, quem quiser ficar a conhecer isto tudo, veja a review do i7, vai ficar na descrição do vídeo. Eu perdi muito tempo a falar disso tudo, cá está. E depois aqui atrás, talvez a... Eu honestamente não sei. Não sei se o que gera mais discórdia é a frente, se é a traseira. Há muita gente que não gosta mesmo desta traseira. Esta traseira também confesso que me custou se calhar um bocadinho a engolir. Foi a parte que me custou mais. Esta traseira... Mas pronto, pá, eu acho que fica bem, principalmente pela cor. Aqui não dá muito bem para ver o contraste entre o preto... Alguém agora já está a ficar um bocado mais escuro. Entre os pretos e os cinza da carroceria. Mas ele tem. Aqui, por exemplo, o nosso mini aileron, spoiler, em preto também a contrastar. A zona do difusor... O i7 também já tinha, este mini spoiler, dá mesmo aquele toque. A câmara aqui no logo, as óticas mesmo slim, com o efeito do pisca, aquele efeito interessante. Uma coisa, não temos capos à mostra, não é? Acho que foi... É agora começou nesta nova vaga de modelos da BMW, porque este é um térmico. Este é um térmico e não tem mesmo os capos. Portanto, interessante. Aliás, o escape deve estar... Nem sei onde é que ele está. Ah, está ali. Ficavam bem aqui umas saídas, não é? Acho que só mesmo o 760i... O térmico, a gasolina, mesmo o V8, acho que esse tem. Por acaso agora não me recordo. Aqui o nosso luz mais atrás, oscila a Fórmula 1, eu gostei imenso disto. E agora só para vos mostrar, eu falei, são os 540 litros, portanto mais capacidade, é o que tem mais de todos. É de facto uma larvidade de mala, uma coisa gigante. Já agora, gosto sempre, nunca falha. BMW, agora sobe, agora desce. E pronto pessoal, é isto. Acho que não há muito mais a dizer. É um carro belíssimo, honestamente. Vejam aqui, já conseguem ver a iluminação no chão. Quando abrimos o carro, nos aproximamos, ele tem isto. A luz na porta também, vejam, tudo identificado. É um carro absolutamente majestoso. Epá, claro que, enfim, para muitas pessoas e mais pessoas que de facto admiram o mercado automóvel, gostam de condução, gostam disso tudo, os produtos como este cada vez vão tendo menos interesse. Mas nós temos que perceber o pressuposto e é a tendência de mercado, não há nada a fazer. E no que diz respeito, de facto, à tecnologia, ao que se consegue ter hoje em dia no automóvel, isto que está aqui é, sem dúvida alguma, uma autêntica montra automóvel. Portanto, vejam. Vejam bem essa imagem que está aí. Isto é um carro que faz virar todas as cabeças. Portanto, só por isso, acho que já ganha qualquer coisa. Grandes likes, partilhas, comentários. Sigam-me no moçado.blog, jtmreviews.pt, página do Facebook e Instagram. E agora quero saber, pessoal, deixem-me saber. Isto ou Mercedes Classe S? Nós nunca falamos no Audi A8, mas ele existe, pessoal. E já está aí a sair o novo. Mas pronto, podem meter aí o A8. Mas agora quero saber, isto ou S? Eu já tenho a minha escolha. É incrível o carro.